get this over with. Eddy Gordo. Vamos começar esse jogo. Get ready for the next battle. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. You're finished. Like you're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. Finished.
fazer valer a pena. You're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. You're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. Annoying. Yeah!
pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. You're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. Ha!
You're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. You're still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round one. Fight. Annoying.
getting away. Die in silence. K.O. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round 1. Fight. Still too soft. It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round 1. Fight. Escape! You're finished. Silence.
KO. Goodbye. Round two. Fight. Still too soft.